Capitão, ela é bem treinada. Distração, infiltração, extração. É das forças especiais. Aiden Versio. Esquadrão Inferno. Comandante Versio. Deve ser importante. Olhe para mim. Vamos falar dos fatos. É por isso que estou aqui. Você tem o código de ativação? Eu tenho capacidade de ajudar. Me dê o código. Você seria útil para nós. Me ajuda que eu te ajudo. Fácil assim. Eu vou conseguir o que eu quero. Meus melhores técnicos estão hackeando seu droid agora mesmo. Aceite a oferta. Eu só quero o código. A hora do Império chegou. Você não tem que cair com ele. Tem razão. A hora do Império chegou. VZ. 626. VZ. 626. O que temos aqui? Um droide tático ID-10. Você é muito mais avançado que o ID-9. Hackear você não vai ser fácil. Posso sugerir uma medida menos invasiva? Eu queria, mas não temos o código de acesso desse droide. Posso sugerir que encontre o código de acesso? O capitão está trabalhando nisso, lá no centro de detenção. Até lá, o único jeito de acessar os dados desse droide é tirando o módulo de memória dele. A análise mostra que esse ID-10... foi modificado com um eletroferrão. Não dá pra fazer nada se o droid não estiver ativado. Até ouvir o código de acesso, esse ID-10 não pode fazer nada. Senhor, parece que o ID-10 foi ativado remotamente. Droid, execute o plano. Faça o download da planta da nave no computador deles e compre. Não toque nisso! Se alguém pudesse me ouvir, mas não podem. Não me importo de dizer que não gosto de você. Isso não é permitido. Use os dutos de ventilação para chegar até mim. Thank you.
Comandante, quero relatório sobre a transmissão imperial que interceptamos. Obrigado. Ei, como está a descodificação? O comando quer receber informações antes de Endor, se possível. Estamos tomando mais do que esperava. A criptografia é complexa demais. Vou fazer o que puder para acelerar isso, mas não prometo nada. Eu vou encaminhar isso. Mais perto da minha cela. Encontro outro caminho. Especiais. E acabaram de achar uma estrela da morte. É, eles estão fazendo todo o mundo. Um ouro, verde, corona. Nós vamos entrar em guerra. Sinto isso nos meus olhos. Logo o Império será apenas história. E essa geração vai iniciar um novo. Entre em contato quando terminar. Como está? Você tinha razão. O conector de energia desse canhão está queimado. Bem na hora. Vamos lá. Agente Resk na escuta? Alto e claro, comandante Vessio. Você chegou bem na hora. Estou indo para o centro de comunicações. Entendido. Depois de localizar e destruir a mensagem imperial roubada, vou ativar o sinal da extração. Droid. É, já chega! Vocês vão ficar trancados até terminarmos em Endor. Depois, vamos decidir o que fazer com você. Onde você precisa de mim? Os rebeldes descobriram que queria ser apanhada? Eles nem desconfiaram. Pra ser franco, estamos operando fora do protocolo. Nós devíamos ter apenas explodido a nave deles. Isso teria causado muitas perguntas. Pra isso dar certo, precisamos ser discretos. Eu entendo, comandante. Aqui é o Almirante Akbar, chamando a Invincible Fleet. Vocês já devem saber do sinalizador que está direcionando as naves da Aliança para o sistema Kala. Como é certinho, desviaremos a atenção. Os rebeldes ainda acham que não sabemos sobre Salas. Eles não imaginam o que espera por eles em Endor. Precisamos que isso continue assim. Se os rebeldes decodificarem a transmissão antes de eu destruí-la, tudo vai dar errado. Que a força esteja com vocês!
Não se anime. Vamos voar direto para a maior batalha que você já viu. Cuidado com aquele droid! Pegamos, velho! Pegue ele, Stroid. Agente Rask, cheguei ao centro de comunicações. Apagar a mensagem vai acionar o alarme. Prepare-se para a extração. Entendido. Hackeia isso, por favor. Localizei as informações criptografadas. Blaster e chegar ao ponto de extração. Estou em movimento. A Corvus também. Detenha uma prisioneira antes dela sair desse setor. Cuidado com o droid. Não deixem ela escapar. Deu choque ali. Yeah.
atirando inimigos. Continue atirando neles! Preciso de uma desativação. Comandante, no converse. Descansaram. Missão cumprida, comandante. Com zero baixas. Parece que você ainda é o segundo no comando. Ah, seu paciente. Eu espero. Agente Miko, os cálculos de salto foram perfeitos. Obrigado. Espero que o pouso não tenha sido duro. Tive piores. Lembra da incursão a Jabez? Ainda tenho pesadelos. Contate o almirante. Sim, comandante. E a mensagem? A localização ainda está segura. Hoje, a rebelião morre. Qual a situação do gerador de escudos da Estrela da Morte?
Pior que o esperado. Não há forma de reparar ou reativar. Então a estação de batalha está vulnerável. Elimine os rebeldes e volte para Corvus. O plano do Imperador não pode falhar. Sim, senhor. A gente resca comigo. Del, nos dê cobertura daqui. Um alvo logo adiante. Siga-me. Entendido, comandante. Qual o seu status? Diga ao General Solo que isso pode demorar. Se houver algo para recuperar, nós vamos encontrar. Mas os danos são grandes. Eles nos viram! Agora! Procurando inimigos. Choque na área. Acho que tem... Por que demora? Acabou. O bunker está seguro. Sim, comandante. O que é aquilo? Sim, é um corpo! Já eram. Reagrupem-se e estejam prontos para sair. Reagrupando.
tempo. Ok, não podem ser só aqueles. Esses comandantes rebeldes já devem ter ido. Devíamos também. Estamos perto da plataforma 4. Tem algum transporte lá? Não, só caças Tie. Melhor ainda. Temos que avançar com cuidado. Não sabemos quantos são os rebeldes. Não, não. Vamos lidar com eles igual ao resto. Acabaremos com essa escória de uma vez por todas. Atenção, agentes. Podemos aumentar depois. Agora vamos nos mexer. Com você, comandante. Precisamos chegar à plataforma 4 e capturar aqueles caças Tai. É o único jeito de voltarmos para Corvus. Agente Miko, vá na frente. Sim, comandante. Sim, agente Hesk, contate a Excelator. Preciso falar com o almirante. Sim, comandante. Transferindo a ligação agora. Almirante, Esquadrão Inferno abandonando Endor. Qual é a situação? Avise Almirante Sloan do Ordinal Retirado. Estamos saindo do sistema. Vá para sua nave, comandante. Sobreviva. Eu vou mandar as coordenadas do ponto de encontro. Sim, senhor. Vamos contatá-lo quando chegarmos a Corvus. Não entendo como isso aconteceu. A armadilha era perfeita. Alguém cometeu um erro. O Alto Comando esqueceu de algo crucial. De novo. Não pode ser só isso. Os rebeldes estavam em menor número e com menos armas. É simples. O Imperador subestimou a força do nosso inimigo e nós pagamos por isso. Comandante, isso. Posso falar honestamente? Sim. Eu sei que estamos... Atenção, comandante! Patrulha rebelde indo na sua direção! Obrigada, agente Miko. Nós vamos cuidar deles. O bunker é bem aqui. Segundo relatórios, tem um depósito de armas pesadas. Entramos e pegamos o que der. Vamos retomar essa luta, Império. Atire! Acabando com ele! Use o atordoamento. Patrulha neutralizada. É o que eles mereciam. Comandante, estou vendo uma emboscada rebelde. Perdemos uma nave e nossos homens estão em desvantagem. Continue procurando. Vamos ver o que podemos fazer. Comandante.
imagens. Nunca vi uma armadura como aquela. Comandante, ouvi relatórios sobre transportes inimigos pousando em Endor. Eles estão posicionando tropas por toda a lua. Não vamos ficar aqui muito tempo. Comandante, veja! Fale que estou me ligado. Já perdemos duas patrulhas nessa área. Não quero perder mais nada. Prepare-se, Kid Rask. Relatório da situação. Comandante, os rebeldes capturaram a plataforma 4. Vai ser uma luta para retomá-la. Parece que vocês estão prontos. Soldados, vamos retomar aquela plataforma e evacuar esta lua. Depois faremos a rebelião passar por isso. Sim, comandante. Estamos com vocês. É o Império! Pegue eles, não.
morador abatido. Repito, o AT-ST foi abatido. Mesmo com poder de fogo maior, os rebeldes não podem vencer. Não podemos perder mais! Agora é a hora! Oficial, adiante! Rebeldes neutralizados. A plataforma é nossa. Vá para os elevadores. Encontre-me no topo para capturar os tais. Sim, senhora. Entendido. Comandante, contato na plataforma. As forças inimigas estão sabotando as nossas naves e impedindo uma fuga. Acabem com eles e assegurem os caças TIE para nossa fuga. Suprimir e extrair. Acionados. Avançar! Hack, pegue o primeiro time. Prepare a porta para a retirada. Sim, comandante. Pesado! Aquele é o seu caça-pai. Vou dar cobertura até você escapar. Não, vá agora. Eu entro primeiro e saio por último. Choque. Decolando, comandante. Estou bem atrás de você. Esquadrão para que coisas assim não acontecessem de novo. Eu sei. Difícil acreditar que só sobrou isso. Essa destruição é a verdadeira face da rebelião. É por isso que estamos lutando há tanto tempo. Nós tentamos deixá-los com medo, só conseguimos irritá-los. Uma vez alguém me disse que as rebeliões surgem do ódio. Eu nunca deixei de acreditar nisso. Como vamos lutar contra aquilo? O Império vai mudar. Como mudou quando destruíram a primeira Estrela da Morte. Nos adaptamos ou morremos. Comandante, temos um problema. O que foi, Haskell? A Corvus foi avariada pela explosão da Estrela da Morte. Os motores estão desligados, mas a tripulação está fazendo reparo. Pegue as coordenadas do encontro com o almirante. Comandante, estou captando muitos sinais de naves perto do campo de destroços. Algum deles é imperial? Não muitos. Eles recuaram ou foram destruídos. E o destroyer estelar do almirante? A Eviscerator está posicionada perto da Corvus. Ela parece estar totalmente operacional. Pelo menos o Hask não está sozinho na Corvus. Acho que vamos sair vivos dessa. Agente Hask, estamos nos aproximando da Corvus. Qual a situação dos motores? Sistema injetor de íons a 60%. Estou desviando a energia do escudo para reativar os motores. Comandante, caças vindo pra cá.
Bombardeiros também. Defendam a Corvus, ela está sem escudos. Ele já era. Acabamos com eles. Bombardeiros estão atacando agora. Isso vai mostrar pra eles. Qual a situação dos motores? Sistema injetor de íons a 60%. Estou desviando a energia do escudo para reativar os motores. Comandante, caças vindo pra cá. Bombardeiros também. Defendam a Corvus, ela está sem escudos. Bombardeiros estão atacando agora. Thank you.
coordenadas do encontro, mas a tripulação precisa de tempo para consertar os motores. Podemos ganhar tempo. Agente Migo, vamos acabar com esses bombardeiros. Os motores estão quase prontos, comandante. Tem mais bombardeiros no meu sensor. Você me chamou, senhor? Venha. O imperador morreu. E o que vamos fazer? Retaliação, comandante. O império vai atacar o coração da crença patética que os rebeldes têm em si mesmos. Conte-me, Aiden. Qual é a fonte de suas crenças? Fé. Correto. Este mensageiro é uma grande honra. Uma honra que quero dividir com minha filha. Almirante Vercio, a Operação Cinzas começa agora. Resistência, rebelião, desafio. Esses conceitos não podem continuar existindo. Você é apenas uma de muitas ferramentas para destruir essas ideias. Ouça o meu mensageiro. Ele vai encaminhar você para o alvo. A Operação Cinzas foi o último comando do Imperador. E é o primeiro passo para garantir o futuro. O esquadrão é crucial para o sucesso. Qual é o nosso alvo? Você não foi verificada. Essa informação pode esperar. Por hora, aqui suas próximas tarefas. Elas são incomuns. Mas esses são tempos incomuns. Vá, comandante. Faça o que faz de melhor. Como preparação para a Operação Cinzas, temos ordens de ir para o estaleiro de Fondor. Eu e o agente Resk vamos recuperar satélites experimentais para o Destroyer Estelar Dauntless e gerenciar a segurança para Morphwraith. Agente Migo, você fica com a Corvus.
Comandante, nós temos os satélites. Bom trabalho. Mofraid informou que a Operação Cinzas pode prosseguir como planejado. Atenção, atenção. Naves rebeldes entraram no espaço de forma. Protejam o destroyer estelar. Os rebeldes não podem saber da Operação Cinzas. Protejam o destroyer estelar. Os rebeldes não podem saber da Operação Cinzas. Intercepte aquele corvete inimigo. Na sua posição. Agente Pico, ataque as naves rebeldes. Sim, comandante. A Corvus está em movimento. Fique em cima dele. Nave de bloqueio destruída. Comandante Vercel, aqui é Mofraid. Os canhões de íons rebeldes desativaram a Dauntless. Comandante, vejo vários transportes rebeldes indo para Dauntless. Transportes? Eles querem roubar minha nave? Destruam todos antes que me alcancem. Entendido? Sim, senhor. Caças, tem informação contra os transportes rebeldes. Não deixem que abordem a Dauntless. Eu vou derrubá-los. Comandante!
senhor. Caças, informação contra os transportes rebeldes. Não deixem que abordem a Dauntless. Eu vou derrubá-los. Caça!
Obrigado pela ajuda, comandante. Hora de desativar os canhões de íons dos rebeldes. Você está liberada, comandante. Vá para o hangar. Estou abordando a nave inimiga. Agente Rask, encontre-me lá dentro quando eu der a ordem. Até lá, cubra Dalton. Sim, comandante. Bela pontaria, comandante. Thank you.
Sobrecarregue as células de resfriamento. Isso vai desativar os canhões. Estou aqui, comandante. Preciso de cobertura. Quando aquela célula de resfriamento estiver exposta, vou destruí-la. Isso vai desativar os canhões de vez. Entendi. Atordoamento. Canhão de íons pronto para detonação, comandante. Eficiente. Dois já foram. Eu tenho uma ideia para o último.
de resfriamento pronta, comandante. Ótimo. Estou colocando um explosivo. Faça as honras, comandante. O que acontece quando essa bomba explodir? Observe e descubra, gente. Exatamente como planejado. Ah, sim, claro. Ah, isso é parte do plano. Segure-se em algo! Droid, escudos! Vamos, droid! Proteger os satélites, não atacar uma estação imperial. Não questione minha autoridade, comandante Marshall. Ataque a estação e proteja os satélites. Essas são as suas novas ordens. Sim, senhor. Agente Rask, prepare-se para atacar a torre de controle da estação de fundo. Também podemos soltar os suportes e os braços de ataque. Isso vai cortar a fonte de energia. Proteger os satélites, não atacar uma estação imperial. Não questione minha autoridade, comandante Marshall. Ataque a estação e proteja os satélites. Essas são as suas novas ordens. Sim, senhor. Agente Rask, prepare-se para atacar a torre de controle da estação de fundo. Também podemos soltar os suportes e destruir os braços de ataque. Isso vai cortar a fonte de energia. Vai mostrar pra eles. Ótimo. Os rebeldes não devem descobrir sobre as nossas intenções com a Operação Cinzas. Quais são nossas intenções, senhor? Mais do que nunca, o poder é o único caminho para a paz. O almirante Vercio vai purificar a galáxia, comandante, para lembrar a eles quem está no controle. Se conseguíssemos desativar o cruzador deles, poderíamos aprender muito com o inimigo. Os rebeldes não têm nada a ensinar. Se adotarmos a fraqueza deles, vamos falhar. Sim, agente Rask. Não pode existir ordem, a menos que a galáxia se renda a nós. Excelente. Os satélites estão mais perto da segurança. Onde vamos ativar esses satélites, senhor? Pare de perder tempo com perguntas, comandante. Libere a minha nave. Douglas está livre.
pode, comandante. Seu pai ficará orgulhoso. Os satélites da Operação Cinzas foram entregues ao Almirante Versio. Nossa próxima missão também é importante. Inferno tem autorização para acessar um dos observatórios secretos do Imperador no planeta Pílio. Ele contém artefatos que os nossos inimigos podem usar contra a galáxia. O observatório é protegido por um sistema de defesa mental. Agente Miko, você tem conhecimento técnico para desativá-lo. Pegue o que precisar para a expedição. Localize e destrua o observatório. Aqui? Então, o que eu pressenti é verdade. Deve haver alguma coisa especial nesse lugar. Você fica aqui, R2. Os sensores deles devem ter nos captado.